bola chega lá, tenta o Internacional chegar na dividida, corta a defesa do Cuiabá ali com o Luan. Vem de novo para a dividida. O Cuiabá da Penha carregando a bola. Vem carregando ali com o Luan. Ligou lá na frente para o Robert. É momento bom do Cuiabá. Jogando outra vez ali a equipe do Cuiabá. Mais uma vez tem falta, né? Foi segurado ali o camisa 5 do Cuiabá, o Luan.